Oi, gente, tudo bem? Hoje eu quero bater mais um papo com vocês. E quando eu gravei o vídeo sobre atividades significativas, eu lembro que foi falado muito para mim uma frase, que é assim: precisamos pensar lá na frente. Ah, a gente precisa pensar lá na frente. Então, se a gente desde já não começa a preparar, como que vai ser lá na frente? E eu queria falar um pouquinho sobre isso com vocês. É histórico a gente pensar na criança como um ser vazio, como um ser em formação, e que tudo que ela vai ser, ela vai ser. Ela não é. A gente tem muito essa concepção, né? A criança é um vir a ser. E eu não sei se isso é uma novidade para você ou não, mas isso já caiu por terra, isso não existe mais. A gente já descobriu, olha que maravilha! A gente descobriu que a criança não é um ser vazio e ela não vai ser alguma coisa. A criança, ela é. A criança, ela já nasce um ser completo, um ser cheio de potencialidades. O bebê já nasce com uma bagagem de vida. Então, como que a gente pode dizer que ela vai ser alguma coisa? A criança, ela já tem uma bagagem de vida. Então, a gente precisa muito ressaltar isso e entender que a criança, ela não é vazia. A criança, a gente não precisa pensar no futuro da criança. A gente precisa pensar no hoje daquela criança, no que ela necessita hoje, no que ela nos pede hoje, no que ela demonstra hoje. Porque se a gente pensar no hoje, a gente vai estar pensando no lá pra frente. Só que a gente vai ter uma outra concepção de pensar lá na frente. Eu vou dar um exemplo para você. Quando o Arthur, meu filho mais velho, foi entrar no primeiro ano, eu confesso que me bateu aquela pontinha de dúvida, porque eu já falei para vocês também que eu vivo me reinventando enquanto professor. Eu acho que essa é a graça de ser professor, eu acho que essa é a graça de ser humano, da gente poder se reinventar, de poder mudar as nossas ideias, de poder pensar e refletir sobre elas. E sim, eu já fui o tipo de professora que deu atividade xerocada, de cópia, eu já fui o tipo de professora que achava que a criança tinha que ser alfabetizada e ela só alfabetizava no babebê babu, né? E hoje eu consigo ter uma outra visão. Não que eu ache que se eu ensinar aqui B mais A dá B, meu filho não vai entender. Ele vai entender. E isso faz sentido. Isso, o método fônico faz sentido para a criança, né? Mas não vamos falar sobre alfabetização, vamos falar sobre o fato, né? Quando eu fui procurar a escola para o meu filho, primeiro ano, eu falei: olha, ele estava numa escola socioconstrutivista, onde eu confiava demais, tal. Mas eu falei, eu acho que eu vou conhecer outras escolas e outros métodos, né? Pra ver se realmente eu tô no caminho certo. E aí, eu fui procurar uma escola tradicional, não só tradicional no nome, ela é tradicional no jeito de ensinar, ela é tradicionalista, né? E quando eu fui conversar com a coordenadora do primeiro ano, a primeira coisa que ela falou foi vestibular. Primeira palavra dela foi vestibular. Meu filho estava entrando para o primeiro ano do ensino fundamental, não era primeiro ano do médio, tá? E aí eu já falei: oh, peraí, né? E aí ela começou a falar que ele teria que se alfabetizar. Era assim: a conversa era alfabetização e que ele teria que se alfabetizar naquele ano. Que se até o primeiro semestre, o final do primeiro semestre, ele não fosse alfabetizado, ele entraria para a turma dos detetives. Aí ela explicou que a turma dos detetives é uma turma para crianças em recuperação. E para não dizer que você está em recuperação, você está na turma dos detetives, onde você precisa explorar os mistérios. Aí eu, tá, então se meu filho não se alfabetizar, ele vai ficar numa turma achando que ele é um detetive, mas é porque ele está de recuperação. Tá. Aí ela falou: é porque até o segundo semestre ele precisa estar alfabetizado. Aí eu, por que ele precisa estar alfabetizado com 6 anos? Ah, porque é o primeiro ano, porque quando ele for fazer um vestibular, porque aqui a gente já começa a preparar desde já, tal, tal, tal. Aí eu falei: tá bom, né? Aí eu fui ver as salas de aula. Salas de aula pequenas, com pouco estímulo, com carteirinhas individuais, muitas atividades prontas, atividades fracas, que não são ricas. E aí eu falei: meu Deus do céu, um colégio caro, um colégio super tradicional. E eu falei: gente do céu, como que ainda continua nessa metodologia, né? E aí, obviamente, não coloquei o Arthur lá e fiquei muito feliz. Ele continuou na escola socioconstrutivista e eu fiquei encantada com o método da escola e como ele se alfabetizou tão naturalmente,
né? Sem nenhum grande esforço. A gente diz grande esforço porque não foi maçante, mas com certeza foi um grande esforço, porque se alfabetizar é algo muito complicado no sentido maturacional da palavra, né? E do processo. E aí foi que eu comecei a ter essa ideia, que eu não quero que meu filho tenha o objetivo do vestibular, eu quero que ele tenha a consequência. Eu quero que ele termine o estudo e fale, agora eu quero prestar um vestibular para isso. Ou não, eu quero seguir a carreira disso, entendeu? Então, a gente tem que tomar muito cuidado, porque se uma educadora, que ela é responsável por um setor na educação, e ela vem me dizer isso, e ela já veio falando assim, ó, um outro detalhe que eu esqueci. Ai, nós temos essa fama, mas eu vou explicar a fama. Tipo, eu nem tinha falado da fama, eu já sabia que era um colégio que tinha essa fama de ser muito tradicional. Mas eu vou te explicar. Mas é por conta do vestibular, por conta da nossa preocupação, por conta da. Aí eu falei, gente do céu, ela tá se justificando de uma coisa que eu nem perguntei, que eu nem questionei, e ela mesma já tá queimando o filme da escola, né? Enfim, não coloquei o Arthur lá, continua na mesma escola, feliz e contente, se alfabetizou muito bem. E aí o que acontece? Ele fez o primeiro ano nessa escola, e aí quando ele foi fazer o segundo ano, a gente trocou ele de escola, nós trocamos porque nós tivemos a oportunidade de colocá-lo numa outra escola e de mudar, né? Então, para quem acompanha a história sabe, para quem não acompanha, o resumo é esse. E aí ele mudou de escola, e aí ele foi para uma escola tradicional. Mas não era uma escola tradicionalista, era uma escola tradicional. Que sim, já teve seus métodos mais tradicionais, porém, desde muito tempo ela adota uma pedagogia bem mais montessoriana e isso me agrada muito. E aí ele foi para essa escola e ele está no segundo ano, está finalizando o segundo ano, e eu posso dizer para vocês que eu estou encantada com o processo de alfabetização dele. Eu estou encantada, não por ele, não só por ele, né? Mas como a escola encarou esse processo. Eu estava preocupada, a gente fica preocupado porque é um mundo novo, apesar da gente confiar e da gente gostar, a gente quer ver aquilo na prática. E a escola me surpreendeu, as atividades desenvolvidas foram fantásticas, a aprendizagem foi extremamente significativa. E o meu filho mais novo, que é o Matheus, que tem 5 anos, ele desenvolveu um gosto por aprender que me surpreendeu. Eu confesso para vocês que eu achava que ele ia demorar um pouquinho mais para se alfabetizar, não por nada, mas pela própria personalidade dele, eu achei. Não estava preocupada, mas era uma coisa que eu achava. E ele hoje já está conseguindo reconhecer palavras, ler algumas coisas, escrever algumas coisas. Então, eu acho que isso faz parte de todo um processo. É, e é um processo da escola entender que os meus filhos, eu tô dando exemplo dos meus filhos porque são os meus filhos, tá? Mas eu acho que isso faz parte de um processo da escola entender que os meus filhos não são pessoas vazias, que são pessoas extremamente inteiras, inteiras e cheias, repletas de possibilidades. E que cabe à escola pegar essas possibilidades e transformar essas possibilidades em conhecimento. Então eu acho que esse é o ponto principal. Eu dei esse exemplo só para mostrar para vocês. Mas eu acho que enquanto educadora esse é o nosso papel. É a gente entender que a criança ela é inteira e que a gente não precisa pensar lá na frente, a gente pensa no agora. Pensando na criança agora, a gente olhando com o olhar da criança para a criança, a gente consegue garantir um lá para frente muito melhor. Tá bom, gente? Então, tomem cuidado com o que a gente acha. As nossas crianças são muito subestimadas. Nós costumamos subestimar muito a capacidade delas. A gente não subestima a capacidade delas aprontarem, porque a gente sabe que elas aprontam, mas a gente subestima as capacidades delas maturacionais, de desenvolvimento, de conhecimento. Não subestime uma criança. Ela pode muito mais do que você imagina, tá bom? E vamos utilizar isso a favor dessas nossas crianças. Vamos pensar e olhar para essas nossas crianças que precisam tanto, tanto, tanto da nossa atenção, tá bom? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um grande beijo. Fiquem com Deus e até os próximos vídeos. Tchau, tchau.